E aí, chat? Olha quem chegou, chat! Olha quem chegou, chat! Acabou, novo rei declarado no ano. Aqui acabou, traga, não deu nem pra fazer um miojinho. Que é isso, chat? É o move de milhões? Move de milhões. Eu transo não naquele pique, arrastei pra treta. No baile nós é mídia, no baile os menor marola. Aperta o balão, acende, puxa, prende, solta. Numa mão tá o copão, o uísque é de boa. Na outra o lança perfume. Aqui acabou, tá? É o mundo de milhões. Você já comprou o Gold para caixar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.